Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Este é o Vatican Media, que passa a transmitir diretamente da Praça São Pedro a oração Mariana do Ângelus neste domingo, 8 de julho. Com vocês nesta transmissão, Bianca Fracalvieri. Uma saudação especial às emissoras que a partir deste momento estão sintonizadas com o Vatican Media. Uma saudação especial à Rede Católica de Rádio, a Rádio Aliança, a Rádio Maria, a Rádio Fé e Luz de Campinas, em São Paulo, a Rádio Web SOS Vida e também a Web TV Tropicana, da Paraíba. Temos as imagens que nos mostram a Praça São Pedro sob um forte sol e calor hoje aqui na Cidade do Vaticano. Temos, neste momento, cerca de 29 graus. E a máxima para este dia de hoje está prevista em torno de 32 graus. Temos também as bandeiras brasileiras que vemos na praça, milhares de fiéis e peregrinos que desafiam o calor romano. O Papa Francisco, que ontem viveu um dia especial, ele foi até a cidade de Bari, no sul da Itália, para um dia de oração e reflexão pela paz no Oriente Médio. Estavam com eles os patriarcas e os líderes de várias confissões cristãs. Ele passou todo o dia na cidade italiana, voltou a Roma por volta das 5 horas, hora local. E agora, logo mais, então, vamos nos preparar para ouvir as suas palavras. O Papa, que neste mês de julho reduziu os seus compromissos, as suas audiências, para um período de reflexão, mas manteve o Ângelus dominical. As audiências gerais das quartas-feiras também estão suspensas neste período. As cortinas se abrem e o Papa Francisco, então, acena para a multidão. Vamos nos preparar para ouvir as palavras do Pontífice. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. L'odierna pagina evangelica presenta A Gesù página de hoje do che Evangelho ritorna a apresenta Nazareth Jesus e di que sabato volta a si mette a Nazaré insegnare nella e no sinagoga. sabato começa a ensinar na Da sinagoga. quando se n'era andato e si era messo a Desde que predicare la havia ido embora, debordata iniziado a nei pregar nos povoados e villaggi, nos non aveva vilarejos mai das rimesso più redondezas, piedi não nella sua tinha mais patria. colocado os pés na sua Ed è patria. tornato. E voltou. Pertanto, ci sarà stato tutto il paese ad ascoltare questo Portanto, figlio del toda a popolo, cidadezinha estava la cui reunida para fama ouvir di este maestro filho do povo, sapiente cuja e di fama de potente mestre sábio guaritore e de poderoso dilagava curandeiro ormai per la havia se Galilea e espalhado oltre. por toda a Galileia e também além. Ma quello che poteva profilarsi come un successo Mas aquilo che si tramutò annunciava in un como um sucesso clamoroso si rifiuto, trasformou numa al punto che clamorosa Gesù rejeição. non poté operare A lì ponto que Jesus nessun não pôde prodigio, realizzare ma ali nenhum solo poche prodigio, guarigioni. ma somente curar alguns doentes. La dinamica di quella giornata è ricostruita A nel dinâmica daquele dettaglio dia foi dall'evangelista contada de Marco. maneira detalhada pelo La evangelista gente di Marcos. Nazareth da prima Os ascolta habitantes de e Nazaré rimane primeiro stupita, escutam e ficam poi admirados. si domanda Depois perplessa: se questionam da perplexos. dove gli vengono queste De onde cose? recebeu tudo isto? Questa sapienza. Esta sabedoria. E alla fine si E por scandalizza, fim, se scandalizzano, riconoscendo in lui il reconhecendo falegname, nele o il figlio di Maria, carpinteiro, o e filho de loro hanno Maria, visto che eles viram crescere. crescer. Perciò Gesù conclude Por isso, con Jesus l'espressione conclui divenuta com a expressão che proverbiale: si tornou un proverbial. profeta non è disprezzato se non Um nella sua profeta só não patria. é estimado em sua pátria. Ci domandiamo, E nós nos come perguntamos: mai in compaesani di como Gesù é possível que os passano compatriotas de dalla Jesus meraviglia passem alla do estupor incredulità? à E incredulidade? se fanno un confronto tra l'umile origine di Gesù e le sue Eles fazem capacità uma attuali, comparação entre e a un humilde falegname origem de non ha fatto Jesus e as studi, suas capacidades eppure atuais. predica meglio É degli um scribi carpinteiro, che não opera estudou e miracoli, mesmo assim prega melhor e que os invece escribas di e realiza aprirsi milagres. E ao alla invés de realtà, se abrirem si à realidade, scandalizzano. se escandalizam. Secondo gli abitanti di Nazareth,
Segundo os habitantes de Nazaré, Deus é demasiado grande para se abaixar e falar através de um homem assim tão simples. É o escândalo da encarnação. É o evento desconcertante de um Deus feito carne, que pensa com a mente de um homem, trabalha e atua com as mãos de um homem, ama com o coração de homem. Um Deus que fadiga, come e dorme como um de nós. O Filho de Deus inverte todo esquema humano. Não são os discípulos que lavaram os pés ao Senhor, mas é o Senhor que lavou os pés aos discípulos. Este é um motivo de escândalo e incredulidade. Não só naquela época, em todas as épocas, inclusive hoje. A inversão provocada por Jesus implica aos seus discípulos de ontem e de hoje analisar a vida pessoal e comunitária. De fato, também nos nossos dias, pode acontecer nutrir preconceitos que impedem compreender a realidade. Mas o Senhor nos convida hoje a assumir uma atitude de escuta humilde e de espera dócil, porque a graça de Deus, com frequência, se apresenta a nós de maneira surpreendente, que não corresponde às nossas expectativas. Vamos pensar juntos. A Madre Teresa de Calcutá, por exemplo. Uma pequena irmã, pequenininha. Ninguém dava 10 liras a ela. Que andava pelas estradas. Que ia pelas ruas. Para prender os moribundos. Para pegar os moribundos. A fim que avessero uma morte digna. Para que tivessem uma morte digna. E esta pequena irmã, com a preghiera, com a oração e o seu operato. E a sua atuação fez maravilhas. A pequenez de uma mulher revolucionou a obra da caridade na igreja. É um exemplo dos nossos dias. Deus não se conforma com os preconceitos. Devemos nos esforçar para abrir o coração e a mente para acolher a realidade divina que vem ao nosso encontro. Trata-se de ter fé. A falta de fé é um obstáculo à graça de Deus. Muitos batizados vivem como se Cristo não existisse. Repetem-se os gestos e os sinais da fé, mas a eles não corresponde uma real adesão à pessoa de Jesus e ao seu Evangelho. Todo cristão, cada um de nós, é chamado a aprofundar esta pertença fundamental, buscando testemunhá-la com uma conduta de vida coerente, cujo fio condutor é e sempre será a caridade. Peçamos ao Senhor, por intercessão da Virgem Maria, que dissolva a dureza dos corações e a limitação das mentes, para que estejamos abertos à sua graça, à sua verdade, à sua missão de bondade e de misericórdia, que é endereçada a todos, sem qualquer exclusão. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi, secundum verbum tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus,
nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitris. O digni ficiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam questum Domine mentibus nostris infunde, ut che angelo annunciante Christi fili tua incarnazione coniovim, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Et sos nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fece in caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. O Papa Francisco, então, que acaba de rezar com os milhares de fiéis e peregrinos a oração Mariana do Ângelus, e agora vai saudar alguns grupos presentes na praça. Cari fratelli e sorelle. Queridos irmãos e irmãs. Ontem, em Bari, com os patriarcas das igrejas do Oriente Médio e os seus representantes, vivemos uma jornada especial de oração e reflexão pela paz naquela região. Dou graças a Deus por este encontro, que foi um sinal eloquente de unidade dos cristãos, com a participação entusiasmada do povo de Deus. Agradeço mais uma vez aos irmãos líderes das igrejas e aos seus representantes. Fiquei realmente edificado com a sua atitude e com o seu testemunho. Agradeço ao arcebispo de Bari, irmão humilde servidor, aos colaboradores e a todos os fiéis que nos acompanharam e apoiaram com a oração e alegre presença. Hoje celebra-se o Domingo do Mar, dedicado aos marítimos e aos pescadores. Rezo por eles e por suas famílias, assim como pelos capelães e voluntários do Apostolado do Mar. Dirijo uma saudação especial àqueles que no mar vivem situações indignas de trabalho e também aos que se empenham em libertar o mar da poluição. Dirijo uma cordial saudação a todos vocês, romanos e peregrinos. Saúdo os fiéis. Saúdo os fiéis vindos da Polônia. Ne sono tanti. E são muitos. Com um pensamento especial aos participantes da grande peregrinação anual da família da Rádio Maria ao Santuário de Częstochowa. Saúdo os jovens ministrantes das Filipinas com seus familiares. I giovani di Padova. Os jovens de Pádua, o grupo de estudantes e os professores de Brecha, e os escoteiros de Pont Saint-Martin, em Val d'Aosta. E vejo bandeiras brasileiras. Saluti brasiliani e coraggio. Un'altra volta. Saúdo os brasileiros e coragem. Quem sabe da próxima vez. E desejo a todos um bom domingo e, por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Bom almoço
E até logo. E a saudação especial do Papa Francisco, então, aos brasileiros, provavelmente em referência à nossa eliminação da Copa do Mundo. E esse, então, foi o Ângelus com o Papa Francisco, deste domingo, 8 de julho. Obrigada pela companhia e obrigada pela sintonia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.